Vamos ter via telefone, desde o Algarve, a convidada Laurinda Seabra, da Associação de Surf e Atividades Marítimas do Algarve. Laurinda, boa noite ou boa tarde. Boa noite. Boa tarde. Aqui não está. Bem, o sol só foi abaixo agora, portanto, não sei se é noite, se é tarde, mas de qualquer maneira, boa noite. Como está? E obrigada pelo convite. Eu é que agradeço. E obrigada a todos também que estão a ouvir, não é? Claro. Agradeço até porque já não é a primeira vez que, Laurinda, que estás aqui connosco, não é? Sim. Uhum. No entanto, Laurinda, desta vez, das outras duas vezes, creio que falámos sobre a exploração de petróleo, não sei em que pé é que isso está, podemos também abordar um pouco a questão mais à frente, se quiseres. No entanto, para que eu e os ouvintes tentemos perceber um pouco melhor esta questão, porque é que há surgiram, enfim, tantos movimentos cívicos e associações que querem, ou enfim, que não estão muito satisfeitas com esta prospeção ou mineração, vá lá, do lítio em Portugal, uma vez que, por outro lado, também as pessoas, digamos, veem que pode haver aqui, digamos, oportunidades de emprego, desenvolvimento local das economias, onde esta exploração, digamos, está prevista a ser feita. Queres tentar, digamos, ajudar-nos a perceber um pouco melhor esta questão? Bem, uma das questões que nós temos que olhar é a mesma questão que nós ficámos com os olhos abertos, que foi durante os fogos de 2017. Uma das situações que nos preocupou na altura, mas que nós estávamos tão ocupados com a luta contra o petróleo, não tomámos, como é que é dizer, uma ação muito ativa nessa altura. O grande problema é que estamos a falar de minas, estamos a falar de interesses, estamos a falar de concessões, de áreas que foram identificadas para fazer mineração a céu aberto, desde o Minho até o Algarve, até ao fim do Alentejo. Portanto, estamos a falar de uma grande percentagem de Portugal na terra, não é? Estar em risco de ter explorações mineiras a céu aberto. Agora, uma coisa é uma explorações a céu aberto, ter uma mina aqui, uma mina ali, ou duas ou três minas, como foi no passado. Outra coisa é ter centenas de quilómetros, como é que se diz, abertos para prospeção e depois para exploração a mineira. E não é só o lítio. O lítio é só um dos by-produtos, não é? Portanto, estamos a falar de um grande risco para os nossos aquíferos, estamos a falar de um grande risco para as economias locais, estamos a falar dos grandes impactos ambientais. Portanto, estamos a falar, por exemplo, vamos falar, por exemplo, na mina do Barroso. O que é que acontece aí? Com a mina do Barroso, eles estão a falar que vão fazer uma cratera de quase 800 metros de diâmetro. Portanto, estamos a falar de uma grande área que vai ficar a céu aberto. E está quase à volta de quase 50 ou 100 metros da população. Portanto, estamos a falar dos maiores aquíferos na área. Isso vai, que está, parece que está a fornecer Lisboa e a fornecer outras áreas. Portanto, estamos a falar de uma contaminação não só da exploração, porque eles não vão gastar dinheiro só a fazer exploração, que é o que esta coisa do governo vir para fora a dizer, nós temos que saber quais são os recursos, que é a mesma coisa que eles disseram sempre com a exploração de petróleo. Temos que saber quais são os recursos. Opa, desculpa lá um bocadinho. Eles não querem saber quais são os recursos, eles querem é explorar. Não é má nada, porque isto, esta coisa de saber quais são os recursos, não é bem assim, não é? Mas qual é, digamos, o problema para um leigo na matéria como eu? Qual é o problema de exploração ser feita, como referiste há bocadinho, a céu aberto? Bem, tu vais ter contaminação. Ok, vou dar-te um exemplo. Eles vão ter, quando a exploração começar, não é só a exploração, não é? Eles vão começar com a prospeção e durante a prospeção também estão a falar de pôr, não sei dizer isto em português, pôr, como é que se diz,
umas fábricas de extração, por exemplo, para extrair o lítio tem que ter uma refinaria, um género de uma refinaria, também para extrair o produto, para extrair o lítio e os outros minerais. E o que é que acontece? Acontece que, vamos começar do princípio, o que é que acontece? Eles vão começar, portanto vão começar a fazer buracos e vai começar a haver caminhões 24 horas por dia a conduzir por todo o lado. Vai haver explosões para arrebentar a rocha, porque aquilo é rocha ao céu, eles querem destruir os montes, portanto aqueles vão arrebentar com aquilo, vai haver poeira. A poeira não é só a poeira, porque a gente não sabe o que é que está lá mais dentro com a poeira, com as explosões, não é? Portanto, vais ter explosões, vais ter poeira, vais ter depois os químicos e as coisas todas que são necessárias para extrair o lítio, porque o lítio não é um mineral que está sozinho, como é que é dizer, na rocha, portanto tem que ser partido. Isto estou a falar agora para uma pessoa que não perceba o que é que a gente está a falar. Claro. Portanto, tem que se partir a rocha, tem que se extrair o lítio, é um processo de extração. O processo de extração do lítio ou de outros minerais vai usar certos químicos. E alguns dos químicos que vão usar neste momento, nós não sabemos ainda quais químicos é que eles estão a propor, mas, por exemplo, pode ter arsênico, pode ter vários químicos que são extremamente mercury, que são extremamente prejudiciais à saúde das pessoas, portanto... E podem, inclusive, digamos, penetrar nos cursos de água. Correto. E no ar. Não é só nos cursos de água. É no curso de água, é no mar, é no ar. Mas outra coisa também temos que lembrar, voltar um bocadinho atrás e trazer o resto. Portugal está a saque, ok? Portugal está a saque de norte a sul. Se a gente olhar, por exemplo, de um lado, em terra, temos a exploração mineira e temos ainda o fracking em Algebarrota e Bajoca, não é? Algarve. Não, isto é em Pombal e Batalha. Portanto, temos as duas explorações com a Australis. As concessões no Algarve ainda estão, ainda não foram canceladas. Portanto, as concessões existem. Isso não quer dizer que daqui a um ano, dois anos, três anos, não venham as prospeções outra vez com novos contratos. E depois temos o mar, que também vai desde o norte do Minho, desde o norte de Portugal, até a Vila Real de Santo António, também com as concessões todas ainda cá estão. Portanto, alguns dos contratos foram conseguidos ser cancelados e algumas as companhias, como é que é dizer, a gente pôs um bocadinho contra a parede, porque senão a Galp já estava a furar com a Eni. E o que é que acontece? Mas as condições ainda lá estão, portanto isso é só o risco ainda existe, né? O risco não desapareceu. Portanto, estamos a falar de mineração no mar, estamos a falar de exploração de fossil fuels, portanto de hidrocarbonetos em terra e no mar, mas também estamos a falar de mineralização no mar, no chão do mar. Portanto, estamos a falar que eles querem tornar Portugal, que é o que eu disse e tenho dito este tempo todo, e na Skunkworks of Europe, não sei dizer isso em português, mas é por exemplo, é a lixeira da Europa. Eles querem destruir Portugal inteiro. Agora, as pessoas ou se vão levantar e começam a participar nos grupos locais que existem nas várias zonas, já há vários grupos, desde Lisboa até ao norte, até a Viana do Castelo, já há vários grupos operacionais. Há uma associação que foi criada com um grupo de moças, por exemplo, que nós conhecemos quando foi a casa dos fogos, que é a teia da terra. Portanto, já há muito trabalho a ser feito e as pessoas têm que se levantar do chão, têm que se levantar do conforto que estão, e não é aos ficar à espera e a dizer, ah, vamos criar trabalho. Não vão criar trabalho nenhum, porque o trabalho que vai ser criado é mínimo, porque depois o que é que vai acontecer? Eles vão trabalhar talvez 4 anos, 5 anos, talvez 6 anos, 8 anos, e depois, e os filhos, e os netos, como é que eles vão sobreviver? Ora, aí está uma boa questão. E os filhos e os netos, não é? Correto. Que futuro? O futuro? Que futuro é que fica com, digamos, estes efeitos todos que todos estes trabalhos podem
digamos, digamos causar, digamos, ao meio ambiente, vá lá, não é? E à economia local, porque, por exemplo, o que é que acontece quando uma mina fecha? Okay? O que é que acontece? Mina... O que é que acontece que eu não sei? O que é que acontece? A cidade morre, a vila morre, morre tudo. Fica abandonado, fica tudo abandonado. Mas, Laura, ainda há inclusive um vídeo de uma grande empresa, uma multinacional australiana, a anunciar sim, já. Anunciar estamos já, a falar da Savannah. A anunciar já, digamos, todo este projeto, digamos. Há muito dinheiro envolvido, isto não vai ser fácil porque o dinheiro compra tudo. Infelizmente, a corrupção em Portugal é crítica, não é? É crónica. De cima a baixo. E depois temos alguns presidentes das câmaras e alguns presidentes das juntas de freguesia que de um lado dizem uma coisa, dizem que estão contra, e depois do outro lado dizem que estão a favor. Uhum. Okay? E possivelmente, eu não fico nada surpreendida se vier a saber que houve brown envelopes debaixo da mesa, não é? Uhum. Desculpa lá, porque eu não acredito que ninguém que realmente tenha um amor a Portugal, tenha um amor à terra, que esteja preparado para o ataque que está a vir. É que não acredito mesmo, a não ser que haja outras contrapartidas. Porque quem estiver a pensar em si e na população local e na comunidade, não vai estar a favor. Mas também temos que lembrar, não é? Estavas a falar do Savannah Resources, com o vídeo que eles saíram para fora. Mas há o vídeo que Portugal saiu para fora com a IRM, também a vender o lítio. Isso já há 2 anos que esse vídeo saiu para fora. Uhum. Também há, por exemplo, Andrew Forrest, que é o CEO, como é que se diz, the CEO of Fortescue Metals, que vendeu as concessões à Savannah Resources. Portanto, estamos a falar de uma grande, massiva rede que já está a ser construída e que já foi construída ao típico português, que é o que acontece aqui neste país, em que não temos lidas com tomates no lugar, desculpem lá. Não é verdade. Desculpa. Não há coragem para enfrentar. Não há coragem porque, no fundo, quem digamos, faz a mediação destes contratos, destas negociatas, também mete algum ao bolso, claro, não é? Claro. E se não mete ele ao bolso, mete a família, mete o primo, o tio, o irmão, o avô, seja lá quem for, estão todos a meter. Portanto, as únicas pessoas que estão realmente a favor é porque estão a favor porque vão ter alguns benefícios. Ou porque prometeram emprego, ou porque prometeram qualquer coisa, ou porque deram um envelope por baixo da mesa. Mas, Alvarinda, haverá uma forma, vá lá, segura e pouco, com poucos impactos, vá lá, no meio ambiente, onde estes trabalhos também possam ser feitos? Não da maneira como eles querem fazer. A maneira como eles querem fazer, que é open cost, portanto, céu aberto, é impossível. Por isso vai ter impactos. Por exemplo, para eles retirarem 2% do lítio, que é o que eles estão a falar, entre 1,2% e 2%, okay? Eles vão destruir a terra em cima. Não é como a outra mina do Barroso que existia antigamente, a mina do Wolframio, né? Que era underground, portanto, esta não é underground, esta é arrebentar com tudo, porque é muito mais barato fazer uma mina assim do que é a única maneira deles, ganharem dinheiro, e não é só ganhar. Terem mais lucros, não é? Terem mais lucros, mas não é só isso, também temos que lembrar que quando eles começarem com esta brincadeira, eles vão para as bolsas, e vão para os mercados, portanto, they go to the markets, uhum, and the stock exchanges, e eles vão angariar fundos, portanto, isto é tudo... Mas para irem para as bolsas e angariarem fundos, digamos, têm que levar um bom cartão de visita, têm que levar já trabalho, mostrar trabalho. E esse trabalho já está a ser feito, vá lá... Correto. E aí é que está o problema, porque temos outra situação. É que a Comissão Europeia, okay, com a... sobre a... como é que se diz? A desculpa
da energia, como é que se diz, da independência energética da Europa. De energia verde, vá lá, não é? Energias limpas, não é? Sim, limpas também, que toda a gente fala, estamos a falar de energias limpas, mas ninguém está a falar de raw materials exploration, porque tem que haver mineralização. Por exemplo, eu sou muito a favor, como tu sabes, não é? Sou muito a favor de green technologies, mas não estou com os olhos fechados, não percebo que... Não, não a qualquer preço falar, não é? Correto, tem que haver uma maneira... limpa de o fazer, e tem que haver uma maneira bem estudada e bem estruturada. O que está a acontecer neste momento é que não está, eles vão arrebentar com Portugal, e para mim é muito triste ver a situação e não ver a população a revoltar-se, even mais do que deviam de revoltar. A malta está muito caladinha, está somos um país de grandes costumes, não é? Correto. Laurinda, eu tenho que fazer aqui uma pequeníssima pausa. Não nos ligue o telefone, já vamos realizar o contacto. Ok. Laurinda Seabra, mais uma vez, boa noite. Estamos em direto desde o Algarve. Olá, boa noite, outra vez. Ora, estávamos então, e temos estado aqui a debater esta questão da exploração do lítio em Portugal, não a qualquer preço. Curiosamente, estamos, digamos, em ano de eleições. Como é que leitura é que fazes desta, digamos, desta correlação, vá lá? Neste momento, como é que é dizer, há um grande fogo, há um grande nevoeiro à volta desta questão. Alguns partidos, na minha opinião, alguns partidos estão a dar apoio, mas de onde a gente estávamos à espera que houvesse mais apoio dentro de... E de onde é que estavam à espera? De outras áreas, de certas pessoas e de certos grupos que estivessem um bocadinho mais ativos, uhum. Não estão. Para mim, está-me a chocar um bocadinho... E a que é que isso deverá? Ok, portanto temos que ir para trás um bocadinho, vamos parar um bocadinho, okay. Vamos falar um bocado. Ok, o que é que acontece? Acontece que há muita gente, há certos partidos e há certos interesses em promover a climate change, as alterações climáticas e a ligação ao CO2. Portanto, têm estado a vender, a promover as energias verdes... Renováveis e essas coisas todas. Okay. E o que é que acontece? Quase todos os partidos políticos alinham, digamos, nesta narrativa das alterações climáticas, certo? Correto. Mas isso também é outra história. Não vou abranger aqui, não vou falar mais sobre... Não vais por aí, senão daqui a pouco estamos a falar da Greta Thunberg. Sim. Também não quero falar disso, também. posso. Não, portanto, o que é que acontece? Acontece que agora... há um grande conflito dentro de alguns partidos e dentro de da área cívica das associações e certas associações e certos grupos comunitários. E o que é que acontece? Acontece que toda a gente tem estado a falar das energias verdes e isso tudo muito bem. O que está em grandes benefícios desde que a energia verde esteja implementada, mas não podemos esquecer que a energia verde precisa de raw materials, não sei dizer isso em português, que eu gosto de raw materials em português. Precisa de, digamos, de combustível também, não é? Precisa de materiais para... Matéria-prima. Okay. Yeah. E o que é que acontece? Nomeadamente as baterias que são do lítio, por exemplo, não é? Sim, ou de cobalto, ou whatever. Portanto, estamos a falar de uma série de minerais que são necessários para fabricar essas baterias, para fabricar as eólicas, para fabricar os painéis solares. Portanto, claro. Nós temos que olhar what is the cost, qual é o custo, desde what's the life cycle from birth to, you know, from cradle to death. Claro. Portanto, desde o nascimento do produto até à morte do produto. Claro, há quem refira, por exemplo, quanto aos carros elétricos, que quando um carro elétrico, digamos, está à venda no stand e o que ele, digamos, consumiu já em termos de matérias-primas, já, digamos,
com os quilómetros em zero, no fundo ele já poluiu mais ou já gastou mais materiais, cerca de 100 mil quilómetros, do que um carro a combustíveis fósseis. É esse o estudo, digamos, que alguém já fez. Há vários estudos, há várias opiniões. Portanto, neste momento não há um estudo universal que, como é que é dizer, que tenha feito o cálculo desde cradle to... to this, you know, porque ainda é muito novo, ainda não está, não temos data suficiente para sair para fora a dizer é assim, ou dar uma comparação over 10 anos, ou 15 anos, ou 20 anos, nem mesmo a 5 anos, não temos informação suficiente ao nível global. Portanto, é difícil quantificar qual é o impacto. Mas uma coisa é séria, é que impactos há, os impactos existem. Agora é ver como é que se pode gerir a energia verde, ou como é que se pode consumir a energia verde, usando o mínimo impactos ambientais e os mínimos impactos nas comunidades e os impactos económicos, ambientais, na saúde, no futuro das crianças, no futuro da humanidade. Portanto, temos que olhar para tudo e ver como é que a gente vai agir no futuro, não é? Não é, não pode ser agora, isto agora é uma, estamos, como é que se diz, na gravy train, que é o que eu penso, isto é um, the gravy train of Portugal at the moment, para meia dúzia de pessoas, ok? E também aos interesses, também temos que olhar aos interesses. Quem são as organizações que estão por trás da energia verde e estão por trás da exploração de hidrocarbonetos? Ah pá, é a mesma malta. Então, isto é como se diz, é aquela luta, quando há dois cães a lutar por um osso, foi o terceiro e roubou, não é? Uhum. E aqui é a mesma situação. Portanto, estamos a falar de uma situação económica em que os mesmos interesses económicos estão envolvidos nos dois lados, têm um pé de cada lado. Agora, desculpa lá, porque portanto, há, como é que é dizer, há interesses, há muitos interesses. Agora, se por exemplo viessem para fora e dissessem vão abrir mais, facilitar mais o acesso à energia verde à população, sem estar com contratos e com outras coisas, por exemplo, com a EDP, ou a ter que vender, como é que diz, a percentagem da energia para a EDP. Eles aumentaram um bocadinho agora no Parlamento, mas é um bocadinho isso. Por exemplo, não há o suficiente para justificar uma independência energética ao nível comunitário de uma comunidade. É verdade, ou não é? Sim, mas com isso tudo quer dizer que temos algumas forças políticas por estarem em algo comprometidas com a questão das energias renováveis, digamos, não se estão a manifestar muito, digamos... Não, estão muito caladinhos. Uhum. Opa, desculpa lá, eles estão tão caladinhos, nem se ouvem, não se ouve um pio. Uhum. E alguns criaram umas frentes, não é? Com alguns grupos a dizer que estão a fazer, mas não estão a dar a cara a eles próprios, que eles estão. Desculpa lá. Uhum. Eu creio que li hoje que, se, digamos, que alguém, ou creio que foi uma notícia, que eu vi qualquer coisa, que também na Alemanha há uma, poderá haver, digamos, uma reserva ainda muito superior, digamos, ao litro aqui em Portugal. Isso, não sei se tens conhecimento disso, é verdade, não é? Sim, por isso? É verdade. E porquê que... Não se faz essa prospeção na Alemanha, e uma vez que haverá mais, e se faz em Portugal? Isto é um bocado como o eucalipto, é? É como o eucalipto. Opa, isto é porquê? Porque Portugal é sabido que muitos dos políticos estão à venda. Ah, bom, desculpa lá. A gente olha, vê a corrupção que existe. Vê, como é que se diz, o... como é que se diz isso em português, a maneira como o que acontece à volta dos políticos. Mas já ouviste algum político ir preso? Ou alguma pessoa que esteja direto ou indiretamente envolvida
com os amigos e com essas coisas todas, ter a dar respostas à população, ou dar ao país. Na Alemanha, se houver uma situação, eles reagem. Na Inglaterra, por mal que seja, ainda há um bocadinho de lei. Em Portugal, esquece. Eu estou muito desiludida, estou extremamente desiludida com a justiça em Portugal, estou muito desiludida com a política em Portugal e estou muito desiludida com a corrupção que existe em Portugal. Mas muito, muito, muito desiludida. E temos ainda a questão de que, digamos, há muita gente também aí a reclamar e a dizer que estas explorações do lítio, digamos, coincidem com áreas ardidas em 2017. Isso é verdade? É verdade. Porque, por exemplo, em 2017, quando eu cheguei, que nós estivemos lá em cima, quando foi a altura dos fogos, não é? Nós visitámos à volta de 200 e tal aldeias. E o que é que nós vimos? Nós vimos situações terríveis, sabe? Eu, durante uma semana depois disso, nem conseguia dormir. Só tinha pesadelos sobre a situação. Mas eu tinha um documento que alguém me tinha enviado através de e-mail. E algumas das áreas correspondia a certas áreas identificadas com o potencial económico. Portanto, temos que ver como é que o fogo também trabalha, não é? O fogo não vai só ficar localizado na área de... Portanto, espalha um bocadinho, espalha mais que aquilo que é. Mas sim, se a gente olhar para os mapas e começar a fazer um overlap of the maps, vai-se identificar que há duas coisas. Há as plantações de eucaliptos, não é? De monocultures, e também a exploração onde foram identificadas areas of interest, portanto, áreas de interesse. Uhum. Portanto, sim, there's a big, big overlap, massive overlapping. É como eu disse, quando eu saí para fora, porque toda a gente perguntou, tu estás a favor da... Tiveste a lutar contra o petróleo e agora estás a lutar por causa do lítio. Eu disse assim, estou a lutar por causa do lítio por várias razões. E uma das razões é o processo era... Olha, o meu telefone já está vai dar o berro. Estou a ficar sem bateria. Ok, quando é o berro, pronto. Okay. Estou com o telefone na mão e está, vai ficar... Sim. Ok, o que é que acontece? Acontece que... Há certos interesses. Como eu disse quando fui para fora e as pessoas estavam a perguntar, então a asma está contra o petróleo e agora está contra o lítio. Temos que compreender a estrutura que está à volta disso tudo. Porque nós não estamos estamos contra o processo e a maneira como os contratos foram negociados. Estamos contra os riscos, porque, não, como é que é dizer, eles estão a avançar com isto para destruir Portugal. Por isso é que estamos contra e vamos estar contra qualquer coisa que vá ter um impacto negativo na população, nas águas, no ar, na terra, porque temos uma responsabilidade para as gerações futuras, para os nossos filhos, para os nossos netos, bisnetos e essa gente toda. Olá, ainda só temos aqui uma chamada telefónica. António, boa noite. António, está bom? Boa noite, António, está tudo bem? Está a ouvir, Lorinda? Sim, estou a ouvir. Boa noite, Zé Manuel Inga. Em antes que termine a sua bateria, eu vou lhe dar os parabéns. Muito obrigada. E uma boa noite para si, e uma boa noite para si pela coragem que tem de vir debater este programa. E eu vou lhe dizer uma coisa, estou muito admirado por estar a ouvir. Está bom, está a fazer eco. Não está nada a fazer eco, está bom, António. Mas no meu faz muito eco, eu não consigo. No meu faz. Está a fazer aqui. Tenho que fazer um pedido à Assembleia da República para comprar um empréstimo. É o seguinte. Está a ouvir assim na mesma? Está a ouvir na mesma? Está bom. Agora está bom. Agora está ótimo. Ainda cá estamos. Ainda estamos. Vamos lá então. Então eu queria dizer o seguinte. Parabéns, Ana Lorinda, pela perna. É assim, antes de cada bateria, pela frase que você lançou aí, é que eu vou lhe dizer mesmo muito honestamente e muito sinceramente.
se nós tivéssemos cá em Portugal, toda essa camurada que nos dirige atualmente, se eles tivessem, a senhora disse muito bem, tomates no sítio, isso não acontecia. Outra vez. O tempo tem estado mal para os tomates, António. Mas é verdade, a senhora frisou e ainda vem ter essa coragem como mulher, de frisar isso, isto é que é uma vontade. Porque eu vou-lhe dizer uma coisa. Então, sim, estamos a ouvir, António. Mas eu vou com muitas interferências, não consigo. Mas nós estamos a ouvi-lo, assim não interessa. Porque é assim, a semana passada o programa foi debatido com esse contexto também que a senhora não esteve presente, não é? E eu já falei, a senhora Laurina disse aí muito bem que a exploração do lítio que parte desde o Minho até ao Algarve. Certo? Eu pergunto uma coisa, porquê é que não é direcionado com tanta frequência também à zona transmontana? Que já a semana passada alertei que havia uma zona que não vou dizer, que, claro que não vou dizer, mas há uma zona em que eles ainda não conseguiram mexer. E qual é essa zona então, agora? Como? Qual é essa zona agora? Não, é a minha zona, é a Palma do Brasil. Não. Qual é a zona que se está a referir, António? Eu não a vou dizer. Ah, okay. Mas essa zona ainda em Portugal, não houve qualquer incêndio e ainda não foi mexida. Porque eles lá não conseguem ir, essa zona não conseguem ir. E que ninguém venha com a treta que lá nessa zona não há lítio, que o há. Só que estão é preservados por alguém que lá não deixa mexer. Estão a entender? Isto é tudo uma cambada que não nos tem no sítio. Eu precisava de ter aqui sim, em Portugal, homens como o Dom Afonso Henriques. Vejam a luta que esse homem fez para conquistar Portugal, o nosso lindo Portugal, com todas as maravilhas que nós temos, para vir agora a meia dúzia de fazendeiros, uma dúzia de interesseiros, venderem-se meia dúzia de euros e destruir o que temos de tão bom. E nós, portugueses, estamos a dormir, porque nós só acordamos quando temos festinhas, quando temos eleições, temos tudo mais alguma coisa. E só vamos dar por ela quando se aperceberem que as propriedades lindas que têm ao seu lado, quando abrirem os olhos e verem se está tudo destruído. Aí o povo vai se manifestar. Mas agora, há muitas festas no verão, ninguém quer saber de nada. A entender? Mas é verdade, António, isto custa dizer, mas é verdade. Isto agora só junta gente é nos desfiles do orgulho é, gay. Isto é tudo muito bonito, mas é agora. Mas daqui a uns meses, quando o povo começar a perceber dos malefícios que vamos tendo, que vamos ter, e disse muito bem a Dona Laurina, as gerações vindouras é que vão sofrer mais que nós com isto. Isso que eu pergunto uma coisa, a essa exploração dessas grandes montanhas, por exemplo, a Serra d'Arga, por exemplo, que é uma delas que está para ser explorada também, ali em Indiana. Sim. Eu pergunto, eu sei que está, porque leio, eu sou a pessoa que leio bastante, e sei que estou a par disso, leio, a Serra d'Arga é uma das que está também para ser explorada. Para onde é que vai ir aquele lixo que ele está, o resto de pinheiros, o resto de palitos, o resto de arvoredos, de pedras, de exploração da pedra, do calcário, tudo mais alguma coisa, para que eles consigam tirar aquilo que querem, aquilo vai haver lá. Toneladas e milhares e milhares de toneladas, esse lixo vai ir para onde? Para o Rio Lima? Para o Rio Minho? Yep. Quer dizer, reventar com uma pedreira para depois desfazer aquilo que temos bonito, aquilo vai ir, ter que tratar alguma coisa, não é? Porque o lixo sai da monte, vai ser aqui para outro lado qualquer, não é? Verdade? É verdade, é. Exatamente, claro que é. Não vão levar pendurar com cordas no céu, não é? E ele vai ter que ir para algum lado. É mais um negócio, porque aquela pedra que vai ser explorada das próprias pedreiras é mais um negócio que está por trás que alguém vai usufruir do valor dele. Ah, com certeza. Certeza. Exatamente sim. Outra coisa que eu quero perguntar, para ser muito rápido para abreviar, estamos quase umas 10 horas. Vocês lembram-se, o ano passado, ou há dois anos, não posso dar, se eu sei, o ano passado, daquele grande incêndio que houve na Serra de Monchique, ou em Monchique, no Algarve? Sim. Lembram-se disso, não se lembram? Sabem o que é que acontece? Sabem o que acontece? Vocês têm a percepção do que aconteceu lá? Arderam 60 e tal habitações ou 70 e tal habitações? Não foi verdade? Não sei, verdade, que foi em Alperce.
Exatamente. Tem o interesse da mina de Feldspar. Nós estamos a par disso. Mas isto é uma parte que eu estou a dizer. Até agora, após o incêndio ter acontecido até agora, olhando as habitações todas que eram, eu faço-lhes uma pergunta. Quantas construções de habitações já foram feitas? Uma. Está a primeira, uma. Uma. Eu sei que estou a par. Uma. Eu sei. E eu pergunto uma coisa. As outras, será que são todas de pessoas que têm rebanhos de cabras que andam a pastar? E essa uma não será de algum cão grande que lá mora? É claro que é mesmo assim. Vocês riem-se, mas esta aqui é a realidade. Estou-me a rir da realidade. Esta aqui é a realidade, sim. Amigo. Esta aqui é o país que temos. Esta cambada que temos que nos está a governar, pá. Mas nós é que temos culpa de tudo isto. Mas esta cambada, utilizando-se o termo, está-nos a governar porque somos nós que os escolhemos. Porque nós queremos, exatamente. Sim. Porque nós queremos, e dá um bocado, eu disse, que nós estamos a dormir. António, entretanto, se quiser, depois na segunda parte colocar mais uma questão, porque senão daqui a bocadinho tenho que terminar o programa nesta hora, estamos com mais vezes. Até logo. Tá, Laurinda, não sei se quer fazer algum comentário à intervenção do ouvinte António. Bem, ele tem muita razão, porque um dos grandes problemas que existe é que, por exemplo, eu disse sempre, a gente estamos num sistema eleitoral que não é nada democrático. Eles dizem que é democrático e não é nada democrático. Porque é como estar numa corrida de 100 metros. Dá a entender que é democrático, não é? Alguma vez. Isto é uma falsa democracia. O que é que nós temos? Temos uma corrida de 100 metros. Um partido, porque está no poder... Ele tem um avanço de 20 metros à frente, o outro tem 18 metros, o outro tem 16 metros. Mas porquê que não estão todos na mesma linha de início quando há uma eleição? Porquê que não têm todos os mesmos direitos? Porquê que não têm todos os mesmos benefícios económicos e fiscais? Quando nos responderem isso, então estamos a falar de democracia. Neste momento não temos democracia nenhuma. Temos um sistema eleitoral que é totalmente controlado. E depois temos a situação também, não sei se ainda estás-me a ouvir. Estou a ouvir, estou. Ok, temos a situação também, que, por exemplo, temos um partido, os partidos no poder, o que é que acontece? Eles têm dentro dos conselhos, eles têm tudo controlado, está controlado através das misericórdias e da Red Cross, da Cruz Vermelha e dos bombeiros, e essas coisas todas. Tudo controlado, que eles têm as pessoas lá em posições de poder. Eu preciso de alguns instantes para meter aqui o último bloco policiado. Já vamos regressar de novo à conversa com a Laurinda Silva. Ora, temos 3 minutos, mais ou menos, Laurinda. Concluindo, resumindo e concluindo, como em bom português costumamos dizer. Bem, como eu digo, neste momento nós estamos totalmente contra a exploração a céu aberto de Portugal, porque o risco é muito grande. Portanto, o que nós estamos a pedir é que as populações se levantem, juntem-se aos vários que já estão a operar nas várias áreas. Há várias associações que já estão envolvidas na luta. O nosso trabalho é um trabalho de apoio por trás, não estamos à frente, porque pensamos que é muito importante que as pessoas nas comunidades elas próprias se manifestem, elas próprias se juntem, se formam grupos e que alinhem às associações que já estão criadas no centro e no norte. E é isso que nós estamos a apelar, é juntem-se às pessoas que vocês já conhecem à vossa volta, participem nas reuniões, participem nas manifestações, nos programas que estão a ser criados neste momento. É a única coisa que nós podemos pedir. E se alguém que está a ouvir e que gosta de Portugal e ama Portugal como nós amamos, levantem-se, comecem a fazer perguntas aos presidentes das câmaras, aos presidentes juntas ao governo, escrevam para todos os, como é que diz, os membros parlamentares, todos os deputados, escrevam para eles, enchem as caixas dos correios, através das plataformas que existem, não desistem, não baixem os braços, porque o que eles estão a tentar fazer é as pessoas ficarem cansadas e não fazer nada.
e assim eles ganham. Então não podemos deixar eles. E eles estão a ganhar, não é? Eles estão, neste momento estão. Infelizmente, mas também estamos, a malta também está a levantar-se. Felizmente há muita gente que já está acordada e há muita gente a mexer-se. Mas precisamos mais. Nós temos 10 milhões de pessoas. Eu gostava de ver pelo menos 5 ou 6 milhões na rua. Ah, isso era um milagre. Bem, só se for para o futebol, caramba, mas eles vão para o futebol deles, que se manifestem, que é muito mais importante que o que é que se passa com as equipes de futebol. Se a malta que vai para os campos de futebol ver a bola, se eles se levantassem e se fosse, mas é dar uma bola, um pontapé na bola contra os outros, isso andava para a frente, isso parava. Uhum. É o que a gente precisa. Muito bem. Pronto, muito obrigada. Bom, eu agradeço a participação no nosso programa e para nos ajudares a perceber um pouco melhor esta questão. Bom fim de semana para ti. Antes que o telemóvel, digamos, acabe a bateria. Pronto, muito obrigada e obrigada pela oportunidade de estar no ar hoje. Eu é que agradeço. Boa noite, bom fim de semana. Pronto, boa noite. Bom fim de semana para ti também.